Com a receita caseira para a calvície, é possível parar a queda ou promover o nascimento de novos fios de cabelo. A vaidade faz com que os cabelos sejam parte muito importante da aparência e ninguém gosta da ideia de perdê-los. Em ambos os sexos, a malnutrição é o principal agravante. O cabelo começa a cair quando há deficiência de ácido fólico, vitamina C e da vitamina B6. Providencie alimentos ricos nesses dois nutrientes e, em casos mais graves, considere o reforço de um suplemento. Primeiro, comece passando o suco de coentro. Esmague uma boa quantidade de folhas frescas, o suficiente para cobrir o seu couro cabeludo. Esfregue o suco e deixe por 20 minutos ou meia hora, dependendo da gravidade da condição. Lave somente com água, por ter que esperar pelo menos 12 horas antes de lavar o cabelo com shampoo. É melhor aplicar à noite. Se houver necessidade, não use um secador para secar os fios. 2 dias depois, ferva de 2 a 3 colheres de sopa de pó de café, de preferência moída na hora, e meio litro de água. Espere esfriar e, usando somente o líquido, esfregue bem o couro cabeludo. Espere meia hora e lave normalmente com água. Repita essas aplicações até obter o resultado desejado, sempre alternando os dias corretamente. O café pode ser substituído por leite de coco. Com este ingrediente, basta esfregar o leite, entretanto deverá cumprir o mesmo tempo de permanência antes da lavagem. Para quem quer apenas acelerar o crescimento do cabelo, poderá passar o leite de coco na base dos fios a cada 3 dias. Apesar da famosa marchinha de carnaval é dos carecas que elas gostam mais, a maioria das pessoas que percebe estar perdendo muito cabelo se desespera. Esse vídeo polêmico mostra como reverter a calvície naturalmente. Acesse clicando no botão agora.